segunda-feira, começando a semana, indo pra faculdade. Nossa, pior que eu dormi tão mal hoje. Sabe quando você dorme e você fica acordando toda hora? Isso nunca acontece de sexta pra sábado, né? Quando você pode dormir até mais tarde. Sempre de domingo pra segunda. Mas tudo bem, vamos lá. Que é a penúltima segunda-feira. Ai, tô até tão feliz. Penúltima segunda-feira. Tá acabando. Eu tô com medo, porque tá muito tranquilo esse final de semestre. Sabe quando tá muito calmo, assim? Eu não devia estar tão calmo. Tenho pouca coisa pra fazer hoje, tenho só que terminar uma coisa que eu comecei na aula. Hoje na aula de costura foi tudo bem. A blusa já tá quase lá, só faltam mesmo as partes de renda. É, nem as flores gostam da segunda-feira. Olha só, estão morrendo já, tadinhas. Estavam tão bonitas semana passada, né? É, mas é difícil sobreviver à segunda-feira. Sabe qual a temperatura lá fora? 21 graus. Isso mesmo, 21 graus. É praticamente um dia de verão aqui. Bom, no verão faz bem mais calor aqui. Faz bastante calor no verão, vocês vão ver. Mas, enfim... pensar que sexta-feira passada nevou, lembram? Que tava caindo uma neve aqui no jardim. Hoje tá 21 graus, assim, aumentou bastante. Pena que o tempo tá meio nublado, não sei se vai chover, pode ser que chova ainda hoje. Mas pelo menos tá calorzinho, dá até pra abrir a janela hoje. Segunda-feira é dia de quê? Dia de responder pergunta. Bom, antes de responder a pergunta que eu selecionei aqui pra responder hoje no canal, e lembrando que depois dessa semana, na outra semana, quando entrar de férias, eu vou responder todo mundo por escrito no YouTube, aguardem que eu vou responder, mas por enquanto eu vou selecionando algumas pra responder aqui no canal, eu queria responder a pergunta da Let Us Be, que ela fala, bem educadamente, ela fez uma crítica bem construtiva aqui pro canal. Ela falou que às vezes eu falo demais e perde um pouco a essência de um vlog, que o vlog é mostrar o seu dia a dia, eu fico aqui falando pra câmera e blá blá blá. Então, assim, eu queria agradecer o comentário, ela até fica... parece, assim, que ela ficou meio sem jeito de perguntar, pede desculpas e tal, porque eu posso achar ruim. Na verdade, eu acho ótimo que você comente essas coisas, porque você poderia achar o vlog ruim e ir embora e nunca mais voltar. Pelo menos você tá me dando a chance de te reconquistar, né? Dando a minha resposta ao assunto e tentando melhorar, é claro. Pra mim, os dias mais difíceis pra fazer vlog são de segunda a quarta, que são os dias que eu tenho aula e que é uma loucura e tal. Isso até semana que vem. Depois, vida normal, então acho que vai ficar bem mais fácil. E pra que facilitasse um pouco pra mim esses dias, por isso que eu coloquei mais bate-papo nesses dias. Você pode ver que quarta-feira, na verdade, quase não tem vlog, porque é o dia que é mais pesado. Mas você pode ver que segunda e terça são os dias que eu mais falo. Foi a forma que eu encontrei que facilitasse pra eu fazer os vlogs nesses dias que são mais complicados pra mim. E aí, o que eu pensei? Bom, normalmente a segunda e a terça vem logo depois do final de semana, que normalmente são, pra mim, eu considero são os melhores vlogs, porque são os vlogs em que eu vivo Toronto mesmo, em que eu mostro mais Toronto. Eu acredito que sejam os que entregam mais valor. Então, eu acho que eu poderia aproveitar esses logo depois pra responder perguntas, responder dúvidas, enfim, falar, porque acho que também tem muita gente que tem dúvida. Acho que, e uma coisa legal que eu acho
aqui do canal, modéstia à parte, é que eu consigo tanto falar como mostrar o dia a dia, que era esse o objetivo, né? Conseguir mostrar o dia a dia para que vocês também julguem como é viver aqui em vez de eu só ficar falando. Eu reconheço que eu falo muito, eu tô agora me policiando para falar menos nesse momento, mas eu não tô conseguindo, mil desculpas. Mas eu realmente acho que eu falo muito e que eu poderia tentar resumir ou fazer uma edição mais rápida, mas também, até mesmo por conta desses dias mais corridos, é mais complicado até para eu fazer uma edição melhor. Você pode ver que as edições do fim de semana são bem melhores que as desse início de semana. E vamos parar de falar, porque senão eu já tô falando demais e agora eu tô com medo de todo mundo ir embora. Tentar, claro, não falar menos, mas não deixar de responder as perguntas. Tentar resumir um pouco melhor e fazer, assim, valorizar o tempo de vocês, que eu sei que também é precioso. Eu agradeço muito quando vocês param pra ver um vídeo. E eu acho que eu tenho que valorizar e entregar maior quantidade de coisas possíveis em menos tempo. Acho que é uma questão de respeito minha com vocês. Agora, outra pergunta que eu queria responder é da Cleo K3. Ela pergunta sobre o mercado de trabalho de moda por aqui, não sei se no Canadá, em Toronto, né, de forma geral, pra quem faz design de moda e não fashion business. Olha, eu não vou dizer que é um mercado, assim, que é muito fácil, até mesmo porque eu tenho notado, sim, que no Canadá conseguir o primeiro emprego é um passo bem difícil, até mesmo para os locais, tá? Outro dia eu vi uma reportagem no jornal falando exatamente sobre isso, que é difícil a pessoa ingressar no mercado de trabalho aqui, mas uma vez que entra aí, tem as mesmas dificuldades de qualquer outro país e você vai trabalhando e vai crescendo. O que eu vejo na minha faculdade, eu faço design de moda. Uma área que é bem grande aqui em Toronto, que pouca gente até sabe, é a área de cinema e é a área de produção para cinema e TV. Aqui é um polo super importante, porque muitas das produções, até mesmo nos Estados Unidos, às vezes são feitas aqui. Tem séries que às vezes se passam em Nova York ou em Chicago, cidades que são parecidas com Toronto, que eles preferem filmar aqui porque é mais barato. Então, assim, se você quiser trabalhar, por exemplo, com design para cinema, para TV, o campo aqui tende a ser maior. Não sei dizer assim, olha, é super fácil, é super difícil conseguir e tal. Eu só sei que é o principal, digamos, a principal área que demanda pra moda. Quanto a designers, existe a moda canadense, não é muito assim, como eu posso dizer, não é que ela não é desenvolvida, ela não é tão reconhecida, até mesmo como nos Estados Unidos. A gente tem Nova York aqui do lado, que tem a Semana da Moda, que é uma das mais importantes do mundo. E o ano passado eu fui na Semana de Moda de Toronto e vou te falar que é bem pequeno, não tem muita expressão, porque é uma das coisas mais positivas, mas que também é mais negativa, talvez, do Canadá, é a proximidade com os Estados Unidos. Então, ao mesmo tempo em que você recebe muita influência de uma forma positiva dos Estados Unidos, você compete muito. Então, assim, acredito que os designers canadenses talvez fiquem um pouco atrás dos designers americanos. Não que sejam piores, mas que tenham menos oportunidades. Então, acho que isso você tem que estar atenta. Agora, de maneira geral, a economia canadense está bem. É um país que tem bastante oportunidade, então, assim, digamos que não é o fim do mundo. É só uma forma de alertar que talvez não seja uma das carreiras mais fáceis aqui, e que você teria que pensar nessas alternativas que eu falei, tipo trabalhar para produção de cinema, muita produção de teatro aqui também, tem muita produção para teatro, tem muita peça que antes de ir para Broadway começa aqui como um teste para depois ir para Broadway. Então, quer dizer, você também já tem esse mercado aí de espetáculos aqui. Então, se você gosta de trabalhar mais nessa área de figurino, eu acho que tem mais oportunidades que de produção mesmo de moda.